Oh. Pá, vês tu? Não, não, mas só com pré. Não, não, lá do bem, né? Dat Capaz porque eu tinha para tirar. Ali era duas. É? E capaz que eu não é para tirar. Ali era duas. Bom. Devia ter como é que era de lá. Devia ter como é que era de lá. Dobrze, a czepero? Thank you.